Pezinho de jaca tá bonito. E ó a dupla aí. E aí, vocês dois? Já comeram toda a silagem, né? Hein? Hein, tourinho? Tentar arrancar um pé de mandioca aqui. Mas pensa numa terra. A terra aqui é muito dura. Joguei bastante água. Vamos ver. Molhei bem. Vamos tentar, né? Essa mandioca é muito boa. Eu tenho comprado e não cozinha, né? Essa que eu levo aqui da chácara aqui. Fica molinha. E cozinha bem pra caramba. Vou usar uma cavadeira. Só saiu. Isso porque eu molhei. Se não... dá trabalho na hora de plantar, né? Mas na hora de colher é muito bom. Eu não consigo, já 3 vezes que eu compro mandioca no mercado e ele não cozinha. Essa aqui não é aquela mandioca gigante que o pessoal consegue colher tipo 10, 12, 15 quilos em um pé, né? Mas é o suficiente para um baita de um cozido. E o mais importante, cozinha e derrete. Sabe aquela que derrete na boca? Aqui na chácara trabalha o som de passo preto. Muito passo preto aqui nessa região, uma nuvem. Pomba, galinha, galo. Isso que é 1 da tarde. E tem galo cantando ainda. Sabia do esquema dessa vanga aqui para arrancar mandioca? É que isso aqui é fraco. Se é uma forte, aí dá. Essa daqui é meio arriscada ainda quebrar.
Vamos plantar mandioca no interior, na minha terra, da Mantina. Daquela terra areada, areia, né? Tipo areia. Você arranca a mandioca uma mão e dá aquelas bitelas, porque a terra é mole, né? Aqui não, coitado, essa mandioca varar essa terra dura, nem sei quem consegue. Uma seca dessa que tá ainda. Tá bom. Já dá aí uns 5 quilos. Vários cozidos, né? Show. E aí, cozinhou a mandioca? Sim, senhor. Vamos ver se tá boa, peraí. Dá até rir. Muito boa, né? Mansinho. Ah, olha quem tá ali. Shh, shh. Ei! Olha aí, tanta comida aí, você vai querer pegar passarinho, cara? Pega o burro daí.